Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos ver aqui os resultados da International Meal Company Alimentação, referentes a 31/12/2023, 4T23, números completos. Vamos ver a performance da empresa, começando aqui diretamente pela DRE resumida, 2023 contra 2022, depois alguns indicadores e outros detalhes. Vamos lá. De 2022 para 2023, a receita subiu 6,4% de 2.091 para 2.226.000, um ganho de 134.655. Os custos reduziram um pouquinho aqui, menos 0,05% de menos 1.456.000 para menos 1.455.000, uma redução de 724.000. O lucro bruto subiu 21,3% de 635.218 para 770.598, um ganho de 135.380. As despesas ou receitas operacionais subiram bastante, hein? 79,1% de menos 386.000 para menos 691.539, um aumento de menos 305.504. Com isso aí, consumiu todo o ganho aqui do lucro bruto, hein? Lucro operacional passou de 249.183 para 79.000, uma queda de 68,3% ou menos 170.124. O resultado financeiro líquido, despesas financeiras, subiram 5,7% de menos 128.744 para menos 136.000, um aumento de menos 7.334. Com isso, o resultado antes dos tributos passou de um lucro para um prejuízo. Passou de 120.439 para menos 57.000. Uma variação de menos 177.458. Imposto de renda e contribuição social, variação positiva de 36.932. Fechou aqui, operações continuadas 2022 de 55.223 para menos 85.303, aqui um prejuízo. Adicionando as operações descontinuadas, fechou 2022 com lucro de 72.669 para um prejuízo de menos 81.997, aqui 2023. Uma variação de menos 154.666. Então, estamos observando que a empresa possui aqui grandes desafios na questão das despesas operacionais, ok? Que consumiram aí todo o ganho aqui da receita, a queda aqui nos custos, lucro bruto fechou bonitinho, porém as despesas aqui consumiram tudo, hein? Vamos ver a variação do valor das ações. Elas começaram em 2024 valendo R$ 1,87, com base na cotação 1,79. Uma queda de 8 centavos, ou menos 4,3%. Um ano antes, elas valiam R$ 1,92, com base na cotação 1,79, uma queda de 13 centavos, ou menos 6,8%. Elas começaram 2023 valendo R$ 2,81, fecharam o ano valendo R$ 1,98, uma queda de 83 centavos, ou menos 29,5%. Então aqui observamos que elas acumulam baixa de 6,8%. Observando aqui, a receita subiu 6,4%, o lucro bruto cresceu 21,3%, lucro operacional caiu 68,3%, resultado antes dos tributos menos 147,3% e o lucro atribuído aos sócios menos 212,8%. Vamos ver aqui então alguns indicadores. Prejuízo por ação, últimos 12 meses, 29 centavos. O valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 1,79. PL negativo em função dos prejuízos, menos 6,25. PSR 0,23, bem baixinho aqui, porém, para aproveitar um PSR baixo, os resultados precisam ser bons, né? PVP 0,5, está com desconto aqui a ação, descontado aqui 49,9%. Estamos pagando 1,79 por uma ação que vale 3,57, de acordo com o valor patrimonial por ação. Retorno sobre o patrimônio líquido, menos 8%, negativo em função aqui dos prejuízos.
Patrimônio líquido 3T23 para o 4T23 passou de 1.112.000 para 1.022.000. Capital social realizado não teve alteração 3T23 para o 4T23. Número de ações permanece o mesmo, valor de mercado 512.602.000, com dividendos 0% últimos 12 meses. Resultado financeiro líquido negativo no trimestre, menos 44.191, e possui um prejuízo acumulado de menos 570.382. Alavancagem pelo patrimônio líquido está média aqui, 28,9%, considerando dívida líquida de 295.500.000 com um patrimônio líquido de 1.022. Vamos ver o gráfico lá no comecinho, 2023, dia 2 de janeiro aqui, ó. Vamos para lá, R$2,81, e basicamente foi corrigindo até o mês 4, quando o mercado começou a se animar com antecipação daquela da Selic, porém voltou a corrigir, né? Os resultados aí precisam também estar alinhados com os movimentos de mercado. Agora está numa correção bem brusca aqui, hein? Então, lá de antes da pandemia, vamos ver um pouquinho ali, antes da pandemia, porque tem um caminho bem longo aí, hein, para tentar recuperar tudo isso. Os restaurantes foram muito prejudicados com a pandemia, como já sabemos. Vamos ver aqui alguns detalhes, então, aqui. 2023, do 1T23 para o 2T23, a receita subiu 14,3%, de 529.976 para 605.836. E passou de um prejuízo aqui de menos 57.260 para um lucro de 35.000, margem 5,8%, ok. Do 2T23 para o 3T23, a receita subiu 3,3% para 626.000 e o lucro caiu 53,2% para 16.402, margem 2,6%. E aqui do 3T23 para o 4T23, a receita caiu 25,8%, bem crítico aí, queda de receita, hein? Ainda mais no 4T. Passou aqui para 464.497 e o lucro virou um prejuízo de menos 76.207. Então, aqui no gráfico, um movimento aí não muito bom, hein? Vamos ver os semestres aqui, então. Do 1S 2023 para 2S 2023, a receita caiu 4%, de 1.135.000 para 1.090.000. E o prejuízo aumentou 169,5%, de menos 22.192 para menos 59.805. Margem de menos 2 para menos 5,5%. Do 2S 2022 para 2S 2023, a receita passou de 1.014.000 para 1.090.000 e o lucro de 118.170 para um prejuízo de menos 59.805. Do 1S2022 para 1S2023, a receita passou de 1.077.000 para 1.135.000 e o prejuízo de menos 45.501 para menos 22.192. Vamos ver aqui então os anos 2021, 2022 e 2023. De 2021 para 2022, a receita subiu 12,9%, de 1.852.000 para 2.091.000. E o prejuízo de menos 80.449 passou para um lucro de 72.669, margem 3,5%. E aqui já observamos 2022 para 2023, ganho de receita, porém, fechou aí com prejuízo, hein? Receita ok, 6,4, observamos que até aqui o lucro bruto tudo certinho, porém, as despesas aqui não foram legais, hein? Então, a empresa possui um grande desafio pela frente aí em relação às despesas. Bom, é isso que eu tenho para dizer em relação à empresa. Muito obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, boa sorte para a empresa aí melhorar também, sucesso para todos e até a próxima.